Neste episódio de Now Leaders, fomos conhecer o sucesso empresarial de Serafim Tavares. Nascido a 1 de agosto de 1959, na freguesia de Avelal, concelho de Sátão, este empresário passou a sua juventude nesta localidade do município satense, antes de ingressar na tropa. Após anos de muito trabalho, ergueu a reconhecida empresa de granitos Pimentel e Tavares, possui a funerária Ferraz e Alfredo, e é ainda o atual diretor do jornal O Renascimento. Aqui estamos na minha terra natal, uma terra que me diz muito. Eu escolhi precisamente este lugar, este santuário, porque era aqui que a minha mãe é muito católica e vim aqui muitas vezes com ela. Portanto, é um lugar que me diz muito, por isso hoje aqui estamos. É também um pouco à memória dela, à memória dos meus pais, que o meu pai era um homem também cheio de saúde e de muito trabalho. Também como empresário, tinha malhadeiras para malhar o centeio e o milho e também tinha o alambique para fazer aguardente no inverno. Foi assim que cresci aqui na minha terra até aos 18 anos, até à idade de ir para a tropa. E quando fui para a tropa, é evidente que deixei a minha terra, vinha cá só aos fins de semana quando precisava e passei a ver a minha aldeia de uma outra forma. Foi aqui também no Avelal, na minha terra natal, que comecei a minha vida profissional. Comecei a trabalhar nas obras aos 17 anos e meio, sensivelmente. Depois fui para a Guarda Fiscal, mas quando regressei para Aveiro, construí esta minha casa aqui, que já a vendi, e foi aqui que nasceu a minha vida, porque com o dinheiro desta moradia que vendi, construí outra em Mangualde, onde fez vida, e na mesma moradia de Mangualde foi onde comecei com os granitos, debaixo dessa mesma moradia. Chegado a Mangualde em 1987, vindo para o posto da Guarda Fiscal daqui de então, construí esta moradia, em que mais tarde me veio a servir para começar aqui o meu negócio dos granitos. Depois, com os granitos aqui, não havia empilhador naquele tempo. Era com uma carroça que eu carregava as pedras da rua lá para dentro, sendo que depois, um ano depois, comprei um empilhador para algumas toneladas, mas que mesmo assim era difícil, porque nem sequer estes paralelos eu tinha e também fui eu próprio que os pus no lugar. Na altura, no tempo do Dr. Mário Videira Lopes, que era Presidente de Câmara, que eu já tinha as ruas cheias de pedra lá acima, ele entendeu que devia vir para a zona industrial. Eram uns tempos em que não havia terrenos na zona industrial e ele fez questão de me arranjar este terreno, que neste momento tenho esta empresa, e mudei para aqui, fez este investimento. Pensava eu que este investimento, que já seria até o resto da minha vida, enganei-me totalmente. Com este investimento, comprei maquinaria mais moderna. Há uns tempos os clientes também gostaram sempre de nós, obrigaram-me a crescer. E como cresci, tive que fazer nova empresa. Uma outra nova empresa que já tenho da parte de lá, com 4.500 metros quadrados de área coberta e um terreno com 20 e tal mil metros, que também comprei à Câmara Municipal. Esta boneca, os mangualdenses com carinho chamam-lhe a boneca. Esta é uma obra que para mim diz muito, porque foi a primeira obra que a minha empresa Granitos Pimentel e Tavares construiu, até com muita dificuldade, a bem dizer. Como disse há pouco, aquela empresa que construí seguida atrás da GNR, como disse, que acabou de ser pequena. Acabou de ser pequena com estas obras e por outras. Também, de seguida, comprei o Jornal Renascimento. O Jornal Renascimento, que é o jornal mais antigo de Mangualde, tem 92 anos, eu espero, se tiver saúde, fazer o centenário, mas o futuro a Deus pertence. De seguida ao jornal, comprei a Ferraz e Alfredo, que se vê aqui na imagem, pelo menos o nome. Primeiro comprei 50% e já este ano
já este ano eu tive de comprar o resto, de forma que, por tudo aquilo que já elenquei, eu considero que nunca parei. E espero também não parar, e a vida é para a frente, como eu disse há pouco, o futuro a Deus pertence.